Aí, pessoal, beleza? Não dá para fazer review desse teclado, que senão eu ia ficar aqui 10 dias, né? Mas se você tem curiosidade de conhecer aqui um pouco dos timbres desse teclado, a gente pode fazer aqui algo maroto aqui, tá? Sem pretensão nenhuma, só para tirar a tua curiosidade aí de conhecer essa máquina aqui. Olha só isso aqui, cara. A mão aqui, o negócio vem, viu? Ó. Esse aqui é o Montage M7. Baita de uma máquina, viu? Vai ter participação aqui, hein? Tocando aqui pra vocês verem aqui. Beleza? Fica comigo nesse vídeo aqui que você vai conhecer melhor essa máquina. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Fala a verdade, você não queria ter uma criança dessa aqui na tua casa. Coração do músico até, né? Bate forte aqui, né? Tem cara aí já querendo vender o carro pra pegar um desse aqui, ó. Olha só, vamos de perto aqui pra você ver, ó. É, pra quem tava achando que o MODX era igual a um Montage, eu acho que... Acabou de fazer uma descoberta, né? Não é não. Olha isso. Vamos tocar nele aqui. Bom, e para testar esse teclado, né? Eu vou pedir pro meu aluno. Começou esses dias atrás, né? Itamir. Não sei se vocês conhecem o Itamir, né? Mas se não conhecem, vão conhecer agora, né? Ele toca. Tá começando, né? Faz uns pés de galinha aí. Pode começar, meu filho. Pode começar. Viram? E tem futuro, hein? Gente, isso aqui é o Itamir Barros, tá? Ele também tem um canal. Na verdade, quando eu quero comprar teclado, eu vou no canal dele. Tá? É. Pera aí que eu vou passar um pouco aqui. O que, que você achou desse teclado? Cara, falar de Yamaha, falar de Montage, que pra mim já é, né? Quem acompanha a sucessão Motif, eu... Sou motifeiro, há mais de 15 anos usando Motif. Quando eu fui encontrar pela primeira vez o Montage, eu achei, meio que a mesma coisa do Motif, mas não é, né? Então, a gente vê que realmente há uma evolução muito interessante da marca, por mais que os timbres são muito parecidos em muitas coisas, mas a tecnologia por trás é muito mais interessante. E o M é a primeira vez que eu estou tocando do Montage M. E a gente já falou agora, cara, já é muita coisa diferente do primeiro Montage. Então, assim, eu... Já era de se esperar eu ficar impressionado, né? Então, isso é incrível, um instrumento incrível. Toca aí, toca um piano acústico aí, uma salsa, sei lá, alguma coisa aí, pra alegria do povo. Ah, só uma pergunta, você hoje é tecladista de quem? Hoje eu sou diretor musical, tecladista da Pastora Soraya Moraes. Então, a gente trabalha viajando bastante aí. E, bem, por opção, eu tô... Fixo com ela, apenas com ela, faço alguns freelances, sou professor de música também, tenho meus materiais na internet, além do canal, mas fixo com a Pastora Soraya. Top, top. Eu vou deixar aí, tá? Primeiro comentário é fixado também, o link pro canal do Itamir, tá? Lá tem os cursos dele, vocês vão poder estudar com ele e conhecer também o trabalho dele. Toca aí, meu irmão. Thank you.
E aí, deu para ter uma ideia do piano dessa criança? Que joga um elétrico aí para nós aí. Vamos deixar rolar. Pulando vários, passando por cima, porque... Ele tá pulando aqui. Ó, a pergunta, tá, que vocês vão fazer, né, Itamir? Tem pad? Tem pad, tem manda, tem obriga. Tem pad. Thank you.
Bom, pessoal, isso aí, tá? A gente vai ficar aqui ainda um tempo aí se divertindo, né, Itamir? Esse teclado, tá? Ele está à venda aqui na Myriad Music em Jundiaí, ok? Vou deixar aí, junto com o link do canal do Itamir, vou deixar também o link aí nos comentários, tá? Da loja onde esse teclado está à venda, tá? E não é impossível, tá? Então, assim, você que tá na pegada de um workstation aqui, um teclado completaço, tá? Olha, tá impressionando, não tá? Sem nem o que falar, né? Vou ficar aqui 3 meses tocando teclado. Então assim, não tem fim o que tem aqui, entendeu? A gente tá aqui realmente impressionado com essa máquina e a Marra tá de parabéns aí pelo instrumento, beleza, gente? Comenta aí o que você achou desse vídeo e comenta aí o que vocês acharam aqui do meu amigo aqui, tá? Parabéns, obrigado, mano. Ó, que a gente já tem uma parceria há um bom tempo aí. Nunca tivemos chance de gravar nada junto, então aproveitei esse momento aqui pra gente fazer esse vídeo. Um abraço, pessoal.